FNAF é um lixo. Na verdade, a fanbase de FNAF é um lixo. Porque ela é composta por um bando de criança doente que fica chipando um monte de sucata encapetada. Mano, por que que os caras botam sexualidade em robô? Sério, me explica como que alguém olha pra esses capeta com sangue nos olhos e imagina um casal feliz de robô. Repito, robô. E não é querendo ser homofóbico, não. Mas quando você para pra pensar que esses furry robóticos bizonhos estão sendo possuídos por crianças, aí a parada fica criminosa. Porque, mano, ela é a porra de um robô fabricado por William Afton pra raptar crianças e que acabou por matar a própria filha. Ai, mas eles são animatrônicos. Fica quieto, Pietro Rodrigues, canal 2. É por causa de gente como você que a comunidade de FNAF ficou dividida entre a parte boa, que são as músicas, vídeos de teoria, animações e fangames, que chega a arrepiar os pelos da bunda, e esses vídeos barra arte feito por criança de robôs pegando. Eu não sei vocês, mas eu não acho que esse é o tipo de conteúdo que uma criança de 10 anos deveria ver. Dependendo do bagulho, pode até sair traumatizado. Só que pra quem é fã real de FNAF, sabe que nem sempre foi assim. Nem sempre existiu esses conteúdos bizonhos envolvendo FNAF. Pra entender como que a gente saiu disso pra ir, primeiro nós temos que entender quem é esse senhor simpático chamado Scott Calton, o criador de Five Nights at Freddy's. Porque, por incrível que pareça, o motivo de hoje em dia existir tanta coisa errada com o jogo tem ligação direta com ele. No começo, o Scott era um criador de jogos indie que fazia uns RPG simples, com os personagens amigáveis, história ok. Porém, quem jogava os jogos dele falavam que os personagens que o Scott fazia pareciam muito com bonecos animatrônicos assustadores. O Scott vendo isso falou: ah, então é robóticos e medonhos que vocês querem? Pois então tome. 8 de agosto de 2014, Scott Calton lança simplesmente um dos jogos de terror mais populares até os dias de hoje. E aí, 3 meses depois do lançamento do primeiro jogo, sai FNAF 2. E aí, 4 meses depois, FNAF 3. E aí, em menos de um ano, Scott lançou 4 jogos, complementando a história complexa e cheia de furo que ele mesmo fez. E é aí que mora o problema. Segundo o próprio criador, FNAF era pra ter acabado no quarto jogo. Só que o Scott alimentou tão rápido a própria fanbase, que ela acabou virando um gordão gigante, faminto por mais conteúdo. Me explodi de merda. E como não tinha mais jogo novo, fi, a fanbase começou a fazer seus próprios conteúdos, tá ligado? Daí vieram fanarts, e depois fangames, saiu música, fancomic, tudo pra tentar preencher e complementar os buracos da história que o cabra criou. E é aí que começa a desandar, porque agora que o jogo tava sendo sustentado pelos fãs, sendo a maioria deles composta por crianças, adivinham o que que acontece quando você junta um bando de crianças desocupadas e robôs assustadores e medonhos. Fred X Mount, que porra é? Ah, como esse negócio tá todo em inglês, acho que eu vou ter que dar uma traduzida aqui, né? Só fale com ele. Oh, monte. Está tudo bem com você? Essa é a terceira vez que você esbarra em uma criança hoje. Será que você vai parar de fingir que você liga? Você nunca vai entender como eu me sinto. Então, só me deixa. Monte. Me desculpa. Eu só fiquei muito bravo. Tipo, não sei traduzir. A outra criança perguntou: cadê o Bonnie? De novo, cadê essa porra de Bonnie? Eu não falei que eu não sei, tá ligado? Eu não sabia me controlar, eu fiquei puto. Eu esbarrei, tá ligado? Eu esbarrei na criança. Acabei de assustar as crianças aí, correram de mim aí. Caralho. Foda, bicho. Você iria me entender, cara. Todo mundo te ama. Você é a grande estrela do show todo. Você é perfeito. Você é o Frederico. Mas eu não... Monte, eu nunca vou saber como você sente, porque eu sou diferente. Eu sou foda. Eu sinto muito que as crianças continuem falando do Bonnie, que ele sumiu, que elas sentem falta dele. Isso não é justo com você. Parece que todo mundo fala que é minha culpa, mas não é minha culpa. Eu nunca perguntei por isso. O Fred segurou a mão dele. Monte, eu não sou o melhor com as palavras. Mas Monte, o que todo mundo pensa ou fala, o que eles acham de você, não importa. O importante é que você está aqui. Ai, cara, são robôs, gente. É robô, mano. Crianças te amam. A banda te ama. Você não é só um representante. Você tem sua própria performance. Ai, cara, é que eu tô coringando. Eu... Que porra? Que porra é essa? Não. Desculpa, o choque foi muito forte pra mim.
Eu só consigo sentir uma agonia muito forte quando eu vejo esses personagens que eu cresci admirando. Falava, caraca, o Fred e o Urso. Eu quero fazer um exposed. O Fred e o Urso comeu a minha mulher. Elas podem um robô. Por que que os caras ficam fazendo esse tipo de coisa? E nem é questão de tipo de, ah, é porque são homens, você não gosta de amor homossexual. Por isso aqui, ó. Mãe, eu tô apaixonada. Que porra é essa, velho? Mas que paixão que nada. Você tem que estudar. Mãe, tô indo pra uma festa. Comigo você não vai. Fala pro teu pai. Ai, meu pai não. Eu não sou do jeito que você quer. Meu Deus do céu, velho. Mano, o cara deve ter acreditado muito forte, mano. Os caras têm muita criatividade. Que eu não consigo. Eu não consigo contemplar uma coisa dessa e falar, caraca, isso aqui é no mínimo bem feito. Com quem será? Com quem será que minha amiga vai casar? Vai depender. Vai depender se o Matias, Matheus, Douglas... Meu Deus! Para! Duvida eu te mostrar um chip que você não sabia que existia? Ó, oh, baby. Edita, baby. Oh! Ela é fofa! Ela é fofa! Fred Urso entrou na minha casa. Comeu minha esposa. Agora, nós vai pro TikTok, porque aqui a baderna é maior, cara. Avaliando. Chips de Five Nights at Baby vezes Inari. Esse shape não faz o menor sentido. Os dois são a mesma pessoa. Os dois são os capetas. Literalmente o Inari e uma mistura de todos os animatronics. Eu dou nota 2. Próximo shape. Glamaca Freddy é valor a vezes Spring. Ah não, mano, aí já pegou pesado. Essa porra aqui, ó. Essa é a porra do homem por trás do ruim, ele que matou as crianças. Não, só o fato de colocar esse cara tendo alguma relação, tipo, eu te amo, Balora. Eu já acho isso aqui, tipo, porra, é o ápice dos cringe. Ok, é um momento engraçado, final você curte Brit. Pô, tem quase 500 mil views. I'm Roxanne. Top 7 FNAF chips que eu odeio muito. Aham. Uhum. Esse aqui é o Funtime for Freddy. Essa é a boa. Mas sabe qual é o real problema? Tipo, ai, eles são só robôs, que tem? Que tem, chipa? Ah, pra mim, o maior problema de você pegar os robôs de FNAF assim, ó, tipo Fox, Mango, Tigo, assim, fazer chip com eles, que porra é? Vou procurar aqui por FNAF. Fanart. Primeiro que Frederico Urso, ele é um robô com aparência animalesca. Aí você vai lá e faz um chip entre dois desses robôs, só animalesco, aí fica o quê? Fica um chip furry. Beleza, chip furry aqui, ó. É só os furzão gigantescos. É aceitável, dá pra conviver com esse fato, entende? Ok, quando você coloca que dentro desses exatos robôs tem almas de crianças... Crianças. Aí o negócio fica extremamente errado, velho. Tipo, passa do limite do aceitável. Que é a porra de um robô furro criança. Tipo, pra mim, esse é o maior problema da comunidade de FNAF. É o maior problema e sempre vai ser o maior problema. E mesmo que tenha algum artista que faz esses bagulho, tipo, no intuito de ser só fofo, não é todo mundo que vai levar pra esse lado, velho. Porque na internet a gente tem gente errada, tem gente que não pensa bem da cuca. E sempre vai ter gente que olha pra isso aqui com maus olhos, sempre. E aí quando você pega um dos personagens e sexualiza eles ao extremo, igual essa porra de foto aqui, o que acontece que a rapaziadinha que tá aí desenvolvendo a puberdade vai olhar pra isso aqui e falar... Neuron Activation. E tá, não é todo mundo, eu sei. Tem gente que realmente faz na inocência, faz pra parecer bonito. Só que é a mesma coisa que acontece na comunidade de shitpost. Tem gente que simplesmente não consegue levar isso na brincadeira. E tem gente que realmente usa isso pra coisas erradas. Inclusive, eu fiz um vídeo mais completo falando sobre isso. Que se você quiser ver, vai estar passando aí na tela agora. Ah, e deixa o like no vídeo.